Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, mais um talhão de colheita de cana. Esse ano eu mostrei, acho que foi dois pra vocês, mas foi bem rápido porque a gente tava ocupado fazendo outro serviço, plantando milheto, pra quem acompanhou. Esses últimos aí que faltam, a gente vai conseguir acompanhar mais de perto, tá? Hoje tá acontecendo o corte, só tá cortando cana aí. Tá, o corte aqui é manual. Já falei pra vocês em vários vídeos, tá? Nossa região tem máquina, mas aonde eu tô, aqui no bairro onde eu moro, aqui na regiãozinha onde eu moro, é manual ainda, tá? Tem muito lugar ruim pra colher, máquina não entra, pensa e tal. E tem essa possibilidade do corte manual. A gente acaba pagando um pouco mais caro. A qualidade de corte é outra, né? Dá uma olhada aí. Olha aí. Não arranca a soqueira, né? Tá tudo bem cortadinho. Vendo? Bem no pé. Isso dá uma longevidade muito grande pro canavial, porque a máquina acaba, queira ou não queira, ela acaba arrancando um pouco da soqueira do chão. O que é arrancar a soqueira? Pegar isso aqui, ó, em vez de cortar, ela masca e puxa pra fora. Então ela masca aqui e puxa pra fora. O que acontece? Arranca isso aqui pra fora. Arrancou isso aqui pra fora, aqui não brota mais cana. Por isso que tem muito canavial de terceiro, quarto corte, canavial mecanizado, que você tem que já reformar. A máquina arrancou muito, deixou muita falha. Então, por exemplo, ó, dessa soqueira aqui, dessa soqueira para essa, a gente tem aqui por volta de uns 40 centímetros, certo? De distância. E dessa soqueira para a próxima, tem por volta de quase um metro, põe 80 centímetros de distância. Ou seja, se não tivesse essa aqui no meio, nós teríamos uma falha aqui de 80 centímetros entre essa e essa. Isso ocasiona a perca de produtividade. O corte mecanizado é meio complicado nesse sentido. Se não tiver bem afiadinho, cada 8 horas trocar as facas do corte base, né? Mudar as facas tem lado, você muda os lados. Não fizer uma manutenção correta e principalmente não colher na velocidade correta, pode ocasionar esse tipo de consequência aqui. Isso é um ganho por corte manual. Só que corte manual é com o pessoal mesmo que vem com o facão e corta. Igual vocês vão ver aqui que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Esse pessoal é um pessoal que tem carteira assinada. É um pessoal que tá num alojamento que passa por vistoria sanitária. Enfim, tá? Tem uma série de leis e regras que quem contrata... Porque na verdade não sou eu que contrato, tá? Eu contrato um terceiro. E o terceiro tem essa responsabilidade de ir atrás desse pessoal e contratar esse pessoal e alocar aqui na cidade, dar as refeições, pagamento, registrar, enfim, né, EPI, tudo certinho. E aqui tá. A gente tá na parte de baixo da nossa área. É uma parte que a cana é muito boa, tá? Por quê? Porque aqui é um brejo, tá? É uma baixada, né? Então o terreno começa lá em cima, onde o pessoal já tá fazendo carregamento. O terreno começa lá em cima, ele baixa e vem para aqui embaixo. Lá em cima a cana não tá tão boa assim, porque tá fazendo seca. Faz 60 dias que não chove. Então a cana começa a secar, você começa a ver pelas pontas, né? Aqui você pode ver que as pontas tá... Ainda tem algumas pontinhas amarelas, porque começando já a sentir seca, mas as pontas tá verde. Lá em cima tem lugar que as pontas já tá totalmente pálida. Por quê? Por causa da seca. E é isso aí, ó. O pessoal tá cortando. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aí galera, a moçada tá cortando cana lá. Rapaz aqui, tem outro rapaz aqui. Aí. Tô de volta. A caninha tá torta pra ajudar. É isso aí. Vou dar uma reuniãozinha aí. Cana, pessoal, estamos subindo para outro talhão que eles estão cortando também. A gente vai fazer a estrada lá, depois a gente vai voltar onde eles estão puxando. Vou gravar para vocês aí, eles trabalhando, né, fazendo o carregamento da cana. Tá? E a área nova nossa, a gente gradeou esses dias. Agora a gente vai fazer nível aqui. Os próximos vídeos vocês vão ver a gente fazendo nível. Vamos tentar fazer base larga com o arado, ver se vai dar certo. Tô indo com a grade, pessoal, porque tá muito seco, tá? Faz 60 dias que não chove aqui, tá muito seco. A lâmina, ela entra no chão, ela não faz nada, ela vai só raspando por cima. Eu tô indo com a grade, tô passando a grade primeiro, na frente.
quebra a terra, né? Quebra o terrão duro. Depois o Fernandão vem com o Pus 90, né? E quebra com a lâmina. O pessoal tá lá, ó. A terra que tá sendo movimentada, né? A terra que tão fazendo o transporte da cana é aquela lá, tá vendo? Lá embaixo. Depois de lá eles vão vir pra cá. Então bora já descer gradiano aí, turma. Puxada na cana pra dentro aí. Certo? Cana de segundo corte, pessoal. Aqui tá difícil a seca, viu? Tá bem complicado. Até que a cana não tá tão ruim, tá? Mas a seca tá ajudando nós aqui. A cana ela não consegue crescer, não tem muito tamanho. A beirada é ruim. Aqui, turma, pra ajudar um pouco, tá? Fazer esse carregador aqui de saída. Olha a barroquinha, olha o cara tá cortando cana lá embaixo, pessoal. Aqui é a câmera, talvez não mostre, mas aqui é pensinho, viu? Judiação ver uma cana dessa aí, turma. De ação. Olha o Paulão. O Paulão ajudou nós a fazer catação esse ano. Passou. Agora eu vou subir fazendo e vou, né, depois a gente vai vir com o Fernandão. Por que eu tô fazendo isso, galera? Tá muito duro, né? Como eu expliquei pra vocês. Então, tentativa de dar uma amolecida na terra pro Fernandão vir com a lâmina e fazer a estrada bonitinha. Aí, galera. Passei a grade. Fui, voltei, fui, voltei. Agora ficou bom aqui pro Fernandão. Não tá fazendo o carregador top aqui. Show de bola. Chique no último. Agora ficou fácil, né? Pensa com a lâmina dessa, a lâmina pequenininha dessa aí. Não faz serviço, moçada. A Fernandão tá fazendo serviço aqui, hein? Top. Agora a lâmina entra no solo, né? Tapar esse buraco aqui pra poder entrar. Aí, galera, nada que uma boa mexida na terra com a grade não ajuda, né? Aí, pessoal, carregador feito, ficou top, hein? Dá uma olhada aí, chique. Agora vamos embora pra casa que é o seguinte, como a gente reformou a galchinha, agora a gente vai pôr para dentro aqui o monitor de semente e o monitor que é o controlador de invasão do inoculador. E o que acontece? Eu não tenho nenhum suporte dentro do T6 para a gente fazer isso aí. E o único suporte que tem aqui que daria para pôr é o suporte GPS, que sai daqui, ó. Deixa eu puxar o freio aqui. Ele sai daqui, faz esse L aqui. E vem na coluna. Eu liguei na concessionária e cotei. Chuta o preço. De um L. De um ferro em L. R$5.000. Um ferro em L. Eu vou fazer eu, né? Eu não vou pagar 5 conto num ferro em L, né? Um suporte em L. Vou fazer eu. O Thiagão tá vindo aí pra gente fazer. E a gente vai fazer. Hoje esse vídeo então não vai dar, né? Mas a gente vai medir tudo certinho e vamos fazer isso no próximo. Nos próximos vídeos. Então fiquem ligados aí. Beleza? E é isso aí. Show de bola. Então bora partir pro galpão. O pessoal agora vai conseguir vir aqui para fazer o transporte da cana. Show de bola. E tem toda essa cana para tirar ainda. Damn.
Yeah.